Salve, salve, rapaziada do Integral TV. Vitor Capial aqui hoje. Hoje vamos mostrar para vocês um treino de glúteos com nada mais, nada menos que a Miss Olímpia Franciele Matos. Para mim é uma honra estar puxando um treino da Fran, uma pessoa que eu tenho um carinho gigantesco, uma admiração enorme, não só pelo atleta, mas pela pessoa que é também. E vamos puxar um treino para vocês. Como tem Vitor Capial, vai ter mobilidade, alongamento e levantamento de terra também. Vamos trazer um treino bem efetivo. Quero fazer um treino simples para que as meninas possam fazer isso nas academias. Muitas vezes a gente coloca muitos exercícios nas máquinas, mas eu vejo queixas de pessoas falando: pô, mas na minha academia não tem essa máquina, preferia fazer livre. Posso fazer livre? Sim, pode. Então hoje a gente vai estar optando mais por isso. Então acompanhe aí, treinão com a Fran. Vamos que vamos. E aí galera, como falei, hoje eu treino com nada mais nada menos que a Miss Olímpia Franciele Matos. E aí, Fran? E aí? Treinão hoje? Vamos, o que você vai mandar hoje? Olha, eu já falei que se é treino comigo tem mobilidade e tem deadlift. Então você vai. Hoje a gente vai ter que colocar um deadlift ali, um terra sumô no treino da Fran. Eu vejo que a Fran, ela faz esse exercício. Gosto muito de ver a Fran treinando, ela treina muito bem. E quero que você também dê sua opinião dos exercícios que a gente vai falar, porque eu acho que isso conta muito, não só eu como profissional, mas você também como atleta que trabalha há tantos anos com isso, com musculação, e você vê o resultado no seu próprio corpo, né, Fran? Com certeza, Vitor. Desde o início, assim, eu sempre priorizei muito essa parte de mobilidade, flexibilidade. Eu treino isso diariamente. Isso reflete no treino, né? Uhum. Então, com certeza, eu vi a forma que você trabalha também, bem dinâmica, colocando vários exercícios. Então, isso também ficou interessante. Então, quando você me propôs, eu falei, fechou, é o que eu gosto, com o que você gosta. Eu acho que a galera vai curtir esse vídeo, sim. Então, ó, bora pro treino com a Fran. E quero ver todas as meninas fazendo esse treino também, dando feedback pra gente, hein? Exatamente. Vai começar fazendo um trabalho de mobilidade de quadril e tornozelo. Você vê que a Fran já vai fazendo esse movimento sem tirar o calcanhar do chão. Fran, eu vou pedir para você tirar esse tênis, pode ser? A gente está vendo que o tênis da Fran é um tênis bem com amortecedor, né? Um tênis que pode ser para corrida. Então, já para o treino de pernas, eu prefiro tirar esse tênis e fazer descalço. Isso aí, Fran. Ó, olha o trabalho de mobilidade que a Fran tem. Então, o quadril dela vai lá embaixo. Eu vou dificultar só um pouquinho, Fran. Eu quero que você jogue as palmas das suas mãos lá pro teto. Isso, e levando o seu corpo, fazendo mais força com o quadril. Isso, aí volta um pouquinho. Volta um pouquinho o quadril assim. Aí vem de novo. Pra gente ir trabalhando essa articulação do tornozelo, que a gente vai ser muito utilizada também no treino. Volta. Isso, de novo. Aí, tá tranquilo, Fran? Volta. De novo. Mais um. Isso, fica lá embaixo. Boa. Fran, você faz exercício de mobilidade, alongamento sempre? Faço, Vitor. Eu gosto porque, assim, eu sinto uma liberdade maior nos treinos. Antigamente eu fazia, mas não era tanto, com tanta regularidade, o que acontecia? Eu ia fazer um agachamento, eu sentia meio travado. Uhum. Agora não, agora eu não tenho mais isso. Assim, eu treino mais solto, né? Sim, vai fazendo aquele... Recentemente, a gente consegue recrutar o músculo que a gente quer, né? Com certeza, eu acredito assim. Até eu acho o ponto mais forte do seu físico é o glúteo. E você consegue ter um desenho tão bonito assim do glúteo, lógico, muito treino, muito trabalho, mas a mobilidade, o alongamento é primordial também no nível que você se encontra, como uma Miss Olímpia, como a... Você é o que todo mundo busca, colocar esse físico. Então acredito que a mobilidade e o alongamento que você tem, isso é um ponto muito forte também, que faz você progredir cada vez mais o seu físico. Rapaziada, vamos começar o treino agora. Fizemos o alongamento, trabalho de mobilidade. Agora eu vou fazer um trabalho de ativação de glúteo médio, porque eu quero que a Fran concentre bastante nos glúteos hoje na hora de trabalhar. Porque como a gente vai usar exercícios que trabalham glúteo e posterior de coxa também, então eu quero o foco hoje no glúteo. Esse aqui é a tal da ostra, Oyster with Mini Bands, ou ostra com mini bands. A Fran está nessa posição, deitada de lado com as pernas, como se ela fosse fazer uma cadeira abdutora. E aqui ela vai fazer essa abdução com a perna, 15 repetições. Eu vou contar
20 segundos de isometria, ela vai fazer mais 15 repetições e mais 20 segundos de isometria. 20 a 30 segundos de isometria. Ah, mas isometria não causa hipertrofia. Gente, a gente está falando de ativação. Para ativação, mini bands, elásticos, cabo é a melhor opção. Então vamos lá, Fran. 15 repetições, mantenha os pés aqui na minha mão. Bora. 1. Boa. 2. 3. 4. 5. 6. 13. 14, mais um, segura. Isso, 20, 19, 18, 17, não pode tocar na minha mão. 16, não pode. Isso, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 15 repetições, Fran. Bora. 1, 2, 3, 4, muito bom. 5, 6, 13, 14, segurou, aí fica aí. Vou colocar no cronômetro 30 segundinhos. Não pode tocar na minha mão, deixa bem tenso. Força lá pra cima, Fran, isso aí. Vamos ativar esse glúteo. Boa, foram 10 segundos, Fran, faltam só 20 segundos. Aguenta aí, vamos. Não deixa cair esse joelho, Fran. Boa, não deixa, não deixa. Não pode relar na minha mão. Isso, 10 segundos e já era, Fran. Isso, tá indo muito bem, Fran. Força lá pra fora, isso aí. 5, 4, 3, 2, 1. Trocou de lado. Como foi? Isso foi só ativação? Foi uma série de um lado. Caraca. Da ativação ainda de glúteos. 1, 2, mais força. 3, 4, 5, 6, 7, isso, 8, 14, segura, 20 segundinhos, Fran, não deixa esse joelho cair, não deixa, não deixa, isso, segura aí, vamos, ó, a gente já começa a perceber que esse lado é um pouco mais fraco do que o outro, 5 segundinhos, Fran, não deixa relar na minha mão, 2, 1, vai, 15, 1, 2, isso, 3, bora, Fran, isso aí, 4, concentra, Fran, 5, 12, isso aí, Fran, 13, 14, mais um, segura, 30 segundos agora, segura, não pode, não quero que rela na minha mão, tá tocando, aí, é isso, vai apontando o joelho pra fora, Fran, aponta, aponta, foram 10 segundos, Fran, faltam só 20, isso, 15 segundinhos, Fran, tá acabando. 5, 4, 3, 2, 1, foi. Descansar. Nossa Senhora. Já tá fritando. Dá um descansinho. Pode descansar. Rígido, né? É. Verdade. Deixa. Vamos explicar certo. Isso aqui não é um mini band, não é a tensão mais fraca. Então, como é um treino da Fran, a gente pegou um mini band com a tensão de média pra forte, assim. É que às vezes a pessoa vê com elastiquinho. É, não, porque tem vários tipos, né? Aí fala, a pessoa vai fazer com o mais leve, fala, pô, mas como que a Fran tava sofrendo desse jeito? Vamos, 12, 13, 14, mais um, segura. Isso, muito bom. Seu, vamos. 15 segundinhos, Fran. Vamos, tô com você, bora. 10, só 10, Fran. Mais força, Fran, agora é tudo ou nada. Bora. 5, 4, mais força. 3, aí, 2, 1, foi. Ai, eu vou embora. Vai nada. Então, ó, uma dica aí pras meninas e pros meninos também. Quando for treinar a perna, fazer essa pré-ativação de glúteo médio com a mini band, duas séries da ostra com as mini bands. Duas séries de 15 repetições, 30, 20 segundos de isometria, mais 15 repetições, 30 segundos de isometria. Você pode ir progredindo nas semanas, aumentando esse tempo de isometria até chegar em um minuto. Quero ver todo mundo fazendo. Vitor, uma dúvida assim que as meninas têm muito, elas me veem sempre fazendo bike. Aí elas sempre ficam naquela dúvida, Fran, quem treina pode fazer bike, quem treina pode fazer cardio todos os dias, porque elas acham que vai perder glúteo, vai virar, né? Eu falo, não, eu faço cardio todos os dias. Então, qual que é assim o teu
prazer. Não, eu gosto muito, primeiro, para sua saúde, para o seu coração, cardio é o melhor exercício que você tem para fazer para ele, e até recuperação muscular. Porque se você mesmo, se você tá em off e você nunca faz cardio, você vem para academia, você fica muito fadigado, muito fadigado. Então, se você, o que que eu faço com meus atletas? Tá em cutting, é muito cardio. Tá em off, no mínimo, 4 vezes na semana. Fran, agora deixa eu demonstrar para você antes. A gente vai passar hip thrust unilateral, ou elevação pélvica unilateral. Também de pré-ativação, que a gente já vai fazendo antes de começar o treino. Olha, Fran, você entra na mesma posição da elevação pélvica, porém, como você vai fazer unilateral, eu não quero que você deixe essa perna aqui, porque senão seu psoas vai ficar lá para baixo, vai, não tem como, vai dificultar mais a sua subida. Então, eu quero que você use essa perna como se fosse uma alavanca. Entendi. Conforme eu faço a força com a perna direita, essa esquerda vem para essa posição para eu manter alinhado meus 3 eixos articulares. Uma coisa muito importante para a gente falar aqui. A elevação pélvica vai até essa posição, quando você alinha os 3 eixos articulares, joelho, quadril e ombros. Isso aqui, você já está perdendo a ativação do glúteo. Você está jogando para a lombar. Fazendo uma hiperextensão. Hiperextensão. Perfeito, Fran. Pode tirar o tênis de novo? Tô corajoso, hein? Falando para a Miss Olímpia tirar o tênis. Vai treinar descalça comigo. Não, mas na verdade a falha foi minha mesmo. Eu não gosto de treinar com esse tipo de tênis, só que eu nem me atentei. Sabe que você está saindo na correria? Esqueci tudo. Falei, ah, vou pegar o tênis ali que já está na lavanderia. Isso. Desço bem. Perfeito, Fran. 2. Aí, volta. 3. Você quer mais rápido ou mais devagar? 4. Não quero tão rápido. 5. Tá. Isso, porque eu quero ver na hora que você termina o movimento. Aí, ó, você vê que você até dá uma jogadinha pro outro lado. Aí, isso aí. Prestando atenção. Com essa perna você tem muito mais dificuldade. Bora. Vamos. 1. Por que que eu passo esse exercício? Esse exercício é unilateral. Então, você vai, acho que todas as pessoas vai ter um desequilíbrio postural, vai ter uma parte do glúteo mais forte que a outra. Sempre a gente tem um lado mais forte que o outro. Então, aqui, a gente já vai trabalhando o glúteo máximo e o glúteo médio. O glúteo médio fica nessa sustentação da perna que ela tá fazendo. Fran, já perdi as contas, tá? Até 15, 9. Perdão. Fica nessa sustentação dessa perna. E aí, eu costumo fazer de 2 a 3 séries aqui, para a gente já ir alinhando esse desbalanço. Tá? Não que seja uma falha na Fran, mas isso é uma coisa que a gente precisa trabalhar, porque todo mundo tem um lado mais forte que o outro. Quando a gente consegue igualar isso, principalmente fazendo essa ativação desse exercício, para ela conseguir ter um treino mais efetivo e não ter certas compensações. Acho, né? Certas compensações. E Vitor, quando eu comecei a treinar, eu era mais contra agachamento guiado. Aí o que aconteceu? Eu fazia muito livre. E como eu não filmava, não tinha ninguém para corrigir, porque eu sempre treinei sozinha, eu fazia aquele agachamento meio cruzado. Sei, vocês jogavam lá. Exato. E acabava, como você falou, compensando mais com o lado do corpo. Aí, com o tempo, a gente foi filmando, fui pegando pessoas falaram, você precisa filmar? E a gente foi percebendo. Perfeito. Essa... Aí que ele falou, volta para a barra guiada, você vai alinhar bem os pés para poder cravar bem as escápulas e descer. Hoje em dia, já assim, acho que a compensação é mínima. Mas é como você falou, reflete no físico. Às vezes a pessoa não entende por que tem uma perna mais grossa. Exato, né? Fran, exato. Então, exatamente. Vocês acham que esses exercícios... Até você fazer um exercício livre é uma coisa que eu gosto também. Eu falo para as pessoas que você não se corrige no espelho. Quando eu treinei weightlifting por 2 anos, que era agachamento todos os dias, não tinha espelho. Você filmava e você só via seu agachamento pelo celular depois. Porque se você está olhando para o espelho, você está trabalhando com uma carga alta, é normal, tipo, é comum. Alguém passar, você se distrair, você está numa academia, às vezes, sei lá, alguém cai, faz um barulho e você se distrai. Mas quando você não tem um espelho, você se concentra, grava pelo celular e faz as correções depois olhando o vídeo. Perfeito. Bora de novo? Vamos, Fran. 13. 14. Ai, deu. Ai. Ótimo. Fran, aqui, antes da gente começar, eu vou modificar um pouquinho o jeito que você está acostumado a fazer. Você não vai encostar os pés para depois fazer a abdução. Você vai imaginar que só o joelho está direcionando essa abdução. Então, não vai trabalhar os pés. Nada, Fran, nada. Eu quero que você ative aqui. Primeiro, a gente vai fazer 10 segundinhos de isometria,
e depois 15 repetições. E aí eu vou fazendo uma progressão. Tá. Beleza? Sem os pés, bora lá? Foi. Um. Boa, aguenta, aguenta mais. Fica lá 10 segundinhos. 10, 9, 8, 7. Tá pesado, Fran? 5. Suportado. 4, 3, 2, 1. Vai, 15. Isso. 1. 2. Joga seu tronco um pouquinho pra frente, pega na minha mão como apoio. Aí. Boa, Fran. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, isso, aproveita essa amplitude, 4, 3, 2, 1, 10 segundos, isometria, 10, 9, não deixa, não deixa, aí, 7, 3, 2, 1, descansa. É bem mais difícil, porque daí você pensa, tipo assim, você pensa em relaxar, daí você pensa aqui no, na parte do joelho. Aí pega de volta aqui e começa a tremer. Então é uma briga, fica brigando entre... Exato. Né? E assim, é o primeiro contato que você teve. É. Na terceira, quarta série, você já vai conseguir se concentrar mais, melhor, né? Se conectar melhor no exercício. Acho que é igual quando a gente começa a dirigir um carro. É muita informação, é embreagem, é freio, é volante. Né? Certeza, pra verdade. Então aqui é bem mais... complexo, mas depois, como você falou, vai pegando o jeito de começar. E sentiu bastante o glúteo ali sendo ativado? Senti. Pô. Mesmo com nem tanta carga, mas dá aquela, né? Exato. Tremedeira. É, aqui a gente não vai trabalhar com cargas altas. Uhum. Aqui a gente trabalha com cargas um pouco mais leves, porque a gente não vai ter o apoio do pé. Uhum. Então vai acabando ficando mais difícil e o foco é concentrar ali no glúteo médio, não fazer desvios na hora que você está fazendo com uma carga que você não suporta. Uhum. Bora de novo, Fran? Bora. Essa carga mesmo, vamos manter? Vamos. Boa? Bora lá. Seis, isso, joelho pra fora. Sete, muito bom, Fran. Oito. Isso, joga esse joelho. Sete. Dois, mais um, segura. Dez, nove, oito, cinco. Não toca na minha mão. Aí deu. Ai, nossa. Bora. Um, dois, três, quatro, isso, cinco, vamos, seis, sete, isso, força, Fran, oito, nove, dez, parou, vou dropar, bora, sem os pés, vamos, sem os pés, foi, um, dois, mais, três, isso, quatro, cinco, seis, bora, Fran, sete, oito, nove, mais um, deu, dropei, segurou, foi, um, boa, aproveita toda a amplitude, três, lá embaixo, quatro, aí, cinco, não deixa descolar do seu joelho, isso, sete, oito, nove, mais cinco repetições forçadas aqui embaixo, vai, um, dois, parciais, vai, mais, seis, cinco, quatro, 3, 2, ótimo. Ai, acabou o treino. Já era. Agora sim foi o primeiro exercício do treino. Antes era só ativação. Diz o Vitor, só ativação. Galera, a gente vai começar agora aqui no stiff. Isso aí, Fran. Tirou na posição certa. Eu quero, Fran, que você mantenha seu glúteo lá em cima e você só pense em jogar o glúteo para trás, mantendo a barra mais próxima do seu corpo possível, sem abaixar o glúteo. Bora lá. Subiu. Um. Muito bom, Fran. Dois. Três. Oito. Vocês percebam que o tronco da Fran não se mexe. Ela vai jogando o glúteo para trás e olha a posição do tronco dela. Boa, Fran. Vamos, mais três. Mais dois. Mais um. Para um pouquinho lá embaixo. Sobe no glúteo. Bum! Aí! Muito bom. Reparem na posição inicial que a Fran tira a barra do chão. Ela entra numa posição de deadlift, tira... E depois ela começa o exercício.
raspando a sua canela, grudado em você. Ótimo. Boa, Fran. Firme. Manteve a estabilidade. Agora vai. Bora. Glúteo lá para trás. Isso. Controlando a carga. Um. Muito bom. Isso. Dois. Ótimo, Fran. Cinco. Bora. Mais quatro, Fran. Isso. Mais três, vem. Trás do glúteo, só glúteo. Boa. Mais dois, Fran. Vamos. Vai, subiu, subiu. Glúteo, glúteo, vem, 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 vem. Boa. Deu. Excelente. Mantenha esses braços estendidos. Bora. Foi. Sou um. Quero com mais controle na descida. Sou dois. Boa. Vamos, Fran. Três. Muito bom. Quatro. Muito bom, Fran. Quadril para barra. Cinco. Isso. Controla. Glúteo lá atrás. Quadril para barra. Vamos. Sete. Dá mais, Fran. Bora. Só mais dois. Mais dois. Jogou esse glúteo lá atrás. Aperta. Aí. Só mais um. Vai sim. Bora. Dez. Vamos. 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 Vai. Um. Boa. Galera, vamos começar agora hip thrust ou elevação pélvica. A gente vai fazer um exercício livre, porque aqui na academia tem máquina, tem o Smith, mas a maioria das pessoas não tem isso na academia. Então a gente quer fazer mais exercícios livres. E aqui, uma coisa que eu nem me atentei, mas a Fran percebeu. A gente está usando anilhas grandes, vocês estão vendo. Você que treina sozinho e tem muita dificuldade em montar o hip thrust, em colocar step, às vezes encontrar um banco para fazer, que você não consegue ter altura para entrar na barra, use anilhas grandes. Olha a Fran, ela está deitada. Estica a perna, Fran. Aqui, ó. Pronto. Entra na posição. Muito bom. A gente está fazendo com o banco um pouco mais baixo, pelo tamanho da Fran também. Você vai ver que o exercício, mesmo com esse banco um pouco mais baixo, a angulação fica muito boa. Sem bullying, tá? Sem bullying, sem bullying. Bora, Fran. Vamos lá. Isso, alinha. Ó, fica aí em isometria. 5 segundos. 4, 3, 2, 1. Começo. Boa. Subiu. 1. 2. 3. Boa. 4. Aí deu. Descansa. Muito bom. Agora, a Fran não sabia, vai ser uma surpresa. Eu vou colocar uma técnica, uma das técnicas que eu mais gosto de usar, não utilizo tantas técnicas, mas chama Cluster Set. Eu coloquei, aqui tem 35 quilos cada lado, a Fran fez cerca de 12 reps, numa intensidade ali, um RPE 9 para 10. Então o que eu vou fazer? Eu vou colocar mais 10 quilos e eu vou pedir para ela fazer de novo 12 repetições. Só que não 12 repetições de uma vez. Eu vou fazer 3 blocos de 4 repetições, com 10 segundos de descanso. Porque a gente vai trabalhar uma carga maior com ela, o mesmo tanto de repetições. Porque se eu colocar uma carga elevada e pedir para ela fazer de uma vez, às vezes ela não vai conseguir o tanto de repetições que a gente vai conseguir nessa técnica. Então preste bem atenção. Foi. 1. Isso. Bora. 2. 3. 4, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 4 reps. 1, 3, fácil, 4, bora. 10, 9, 8, 7, 2, 1, as últimas, bora. 1, 2, 3. Bora, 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 bora. Mais um, mais um. Vamos. Boa. Muito bom, muito bom. Como vocês viram, a gente totalizou as 12 repetições, mas acrescentamos mais 25 libras, que é aproximadamente 11,3 quilos de cada lado, aumentando a intensidade, o volume. E aí, Fran? Nossa, bem diferente. As 4 primeiras falam, nossa, moleza. É verdade. As 8? É, não, tranquila aí. Quando chega...
nas quatro finais ali, você acha que você nem... Já tá esgotado, né? Esgotou, porque assim, quando a gente tá fazendo uma coisa, quando você dá essa pausa, é diferente. Daí você recomeça, assim, e 10 segundos é um tempo muito curto pro seu músculo. Não dá pra você recuperar, tipo, não é um tempo de descanso pra recuperação. Então, por isso funciona bastante. Fran, você vai entrar na mesma posição que você entrou no... pra tirar o estifo do chão. Só que eu vou angular o seu glúteo um pouco mais pra cima e eu vou dar uma dica que eu quero que o pessoal veja, que eu acho que assim, é a dica que você vai mais entender o deadlift. Porque o que, que as pessoas erram? Na hora que coloca muita carga, você entra na posição e aí você faz isso aqui, ó. E aí depois tira. O que, que acontece? Você tá fazendo um estifo. Então por isso que você vai tirar vai fazer o estifo, você tira do chão e começa aqui em cima com o glúteo. Então pra tirar a barra, você vai entrar nessa posição e aí você vai imaginar que você é uma marionete. Eu vou te puxar aqui, ó. Esse é o movimento que a gente vai fazer. Bora lá? Pode entrar na posição de sumô mesmo, tá, Fran? Travou, o seu peito tá pro chão, você olhando pro chão. Você vai subir por aqui, ó. Ó, como se eu estivesse te puxando aqui. Foi? Foi? Isso. Perfeito. Seu peito pro chão, subiu aqui. Bum. Perfeito, Fran, muito bom. 4, isso. E a barra sempre em contato com você, sem perder esse contato do seu corpo, com a canela, com a sua perna, raspando toda vez. Vamos? Vem no glúteo, bum. Aí, muito bom. O quadril, ele vai em direção à barra. Aí. Bora, só mais 3, Fran. Travou, postura, subiu aqui em cima, aqui em cima. Isso, muito bom, Fran. Perfeito. Aquela posição que a Fran entrou antes, aquilo é como se você estivesse fazendo um agachamento. Isso aqui, ó. Isso, eu acho que é um dos maiores erros das pessoas quando eles fazem o deadlift. Eles entram aqui, ó. Isso aqui não é deadlift, gente. Não tem como você entrar nessa posição. Um sumô deadlift não é dessa maneira. É dessa maneira. Entendeu? Então, aquela posição que você vai manter o seu tronco dessa maneira, você vai colocar a barra aqui em cima e vai fazer um agachamento. A gente falando de sumô deadlift, a posição é essa. Galera, agora a gente diminuiu as anilhas, porque a gente estava vendo que aquela anilha grande, para mim, ok, fazer com as anilhas grandes. Para a Fran, como ela é menor que eu, a gente estava perdendo um pouquinho de amplitude no movimento. Então a gente diminuiu as anilhas para ganhar essa amplitude, mas a carga é a mesma. Bora lá, Fran. Bora. Foi. 1. Muito bom. 2. Isso. Quadril para barra, termina o movimento e volta. 5. Isso. 6. 7. Isso. Mais 2. Bora. Mais 1. Boa. Ó. Mais uma que não tava no script. Eu vou vir com a cereja do bolo, peraí. Galera, agora eu vou fazer uma adaptação com o elástico aqui, pra gente trabalhar mais essa cadeia posterior da Fran. Eu vou pedir, o que o elástico vai fazer? Uma força contrária, tentando afastar a barra do corpo dela. Só que ela não vai deixar essa barra sair de perto do corpo dela. Ela vai manter a barra sempre perto e o elástico vai fazer essa tensão, trabalhando mais a parte posterior da Fran. Bora lá, Fran. Travou, concentra, pau. Isso, vai se agitando. E foi. 1. Não deixa afastar de você. Bora. 2. Boa, Fran. 3. Muito bom. Não quero sair de você. Bora. Bora. 5. Espreme esse bumbum. Vem. Quadril pra barra. Aê. Bora. Quadril pra barra. 7. Não deixa, não deixa. 8. Mais 2, eu quero. Mais 2. Pertinho, pertinho, Fran. Vamos, cabe mais, cabe mais, cabe mais. Vamos 12, vamos 12, vamos 12. Só 2. Só 2, Fran. E você? Bora. É a última. Vamos. Isso. Vamos mais uma só. Fechou? Vai. Vai, vai, vai. Boa. Nossa. Bom, galera, fim de treino por aqui. Foi um treino sensacional, Vitor. Obrigada. Quando a gente pensa assim, ah, já sei fazer vários exercícios, várias técnicas. Então, às vezes a gente pensa, não, o que mais que eu tenho para evoluir? Mas quando a gente vem, troca ideia com um treinador diferente, a gente
amplia, a gente soma, né? Então, Vitor, o treino de hoje foi sensacional. Você conseguiu, assim, extrair de mim, com certeza, o máximo nesse treino. Eu saí desse treino com muito mais coisas para agregar no meu treino com a Ana também. Então, obrigada, Vitor. É isso, eu tenho a agradecer. Assim, eu fiquei surpreso com como a forma que a Fran trabalha, assim, do jeito que ela treina. Ela treina realmente, assim, muito bem, se atenta a cada ponto, assim, dos exercícios, sempre que me questiona por que que eu tô fazendo isso, isso aqui vai pegar o quê. Então, assim, isso é muito importante. E, pra mim, é um prazer estar aqui com a Fran, uma pessoa que eu já falei que eu admiro como pessoa, admiro como atleta, e hoje tá do lado da Miss Olímpia número 1 do mundo, que com certeza esse ano vai lá defender o título pra gente. E eu estarei presente te vendo ao vivo, Fran, se Deus quiser, viu? Será sensacional. E não se esqueça, hein? Se gostou desse vídeo, deixe seu like, deixe seu comentário. Se vocês gostaram dessa parceria, com certeza teremos mais vídeos aí, com né, com certeza, Victor? Fran, isso aí. Então deixe seu like, deixe seu comentário e se inscreve no canal. Até o próximo vídeo.